Eu volto. Horrível. Ah, oh, man. Oh, dude. Vou puxar, hein. Vou puxar, hein. 3, 2, 1. Não, abolente. Ai, que burro. Dá zero pra ele. Ali, não tem nenhum... Darus! Ai, Darus, tá. Será que dá ou não? Eu acho que não é Aqueliote, servidor 3.11, médio XP rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. Pudesse mudar o jogo. O Twilight Ot tem uma dinâmica única de storytelling que afeta as criaturas, as recompensas e o visual com base na escolha dos seus jogadores. Além disso, tem raids sempre atualizadas, uma quest para testar os mais fortes e conquistar os melhores itens. Dia 14 de junho, conheça o Twilight Ot e escolha seu caminho. Sua voz tá saindo, cara, sua voz tá saindo. Eu nunca te dou nada, não sua te voz presente, tá saindo. Sua voz tá saindo, tá escutando, né? Sua voz tá saindo, tá escutando, né? Tá bom, tudo bem, oi chat, boa noite, chat. Tô tão feliz, vocês vão adorar, chat. O quê? Então você sabe que eu não te dou presente, você reclama, né, mano? Você, pô, mas, cara, eu vim pra sua vida pra somar, né? Uhum. Tá, eu vou te mandar um history, você vê com o pessoal na live. Mas você não pode, você tem que jurar por tudo, que você não vai ver esse history... É, sem ser o pessoal da live. Você tem que ver junto com a live. Quero tá sua bom. Primeira reação honesta. Tá bom. Tá? Vou te mandar o link aqui. Mandei. Primeiro, olha o nome do perfil. Não é pra ver sozinho. Eu não vou ver sozinho. Você vai mandar onde? Ah, tá. Não conheço. Aquele do Bloodsuckers. Um fantástico Deco, Diogo, Pisa e Frank. Um grandíssimo salve para vocês da Banda Fome. E galera, vamos ajudar a Banda Fome a crescer aqui no Instagram. Sigam a página da Banda Fome, assim, por favor. Vamos apoiar o Underground Nacional, que tem tantas canções maravilhosas. Excelentíssimo Rubini, um fantástico salve para você, vindo diretamente de mim, Conde Afanás, o lendário vampiro de API. Vocês estão fodidos, tá? Quem que teve essa ideia aí?
Amanhã o teu número tá no LX vendendo. Vendendo iPhone por 2 mil. Nós somos a Bloodsuckers! Ah, é aqueles caras lá! É ele, porra! É ele! Nem fudendo! Irmão, eu sou o rei do network, porra! Não é possível, aqueles cara, aqueles irmão, quatro caras lá. É o Conde Afanásio, é, eu Conde Afanásio, mano. Eu falei com o vampiro, porra! The Bloodsuckers, banda de pós-punk com rock alternativo daqui de Apiaí. Estamos aqui com o TJ, baterista nosso. Do... Quem mandou o salve é o do meio aqui? É, o Conde Afanásio. Cara, tu tá fudido na minha mão, tá? Velho. Tu tá fudido na minha mão, Guido. Já tô te avisando já. Que isso, velho? Tu foi tá um fudido. Salve, porra. Tá que fudido. Isso? Qual é? Caralho, achei que você fosse gostar do bagulho, mano. Tamo aqui também com o Mephisto, o baixista, então, só que ele não gosta muito de aparecer. Eu salve pros caras que você tava vendo ontem, mas, pô. Tamo aqui pra falar pra vocês. Achei que você fosse nós achamos cara. Um guitarrista novo. O cara é lá de Capão, tá ligado? O cara tá tocando com nós. Só que ele não vai aparecer aqui porque ele tá com vergonha. Mas só pra avisar vocês aí também, mano, que até o final do ano nós queremos lançar duas músicas novas aí. No olho. É isso aí. Então... Falou, amor. Tá fudido, moleque. Tá fudido. Quem? Cara, eu fiz... Você sabe quem mano, que eu vou pedir pra te dar um salve? Eu fiz uma homenagem pra você, sabe quem véio. Que vai te dar um salve? Não. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Fudeu. Então, pessoal, o Pumbel, pra quem conhece, tá? Ele era o top EK por muito tempo no Tibia Global. E ele perdeu a posição. Desde que ele perdeu, ele parou de jogar, tá?
E agora ele colocou o char à venda no bazar por 590k de TC, tá? Vai sair hoje. Então vamos ver aí se vai ter comprador. Ele já colocou outra vez, ninguém comprou, ele colocou de volta agora. Vamos ver se hoje vai sair um comprador aí pra esse char, tá? O stop é cair global. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.